Eu acho que para poder responder a pergunta, a gente tem que definir o que seria essa conjuntura pré-golpe, inclusive cronologicamente. Eu vou adotar uma demarcação, um marco, que é o 25 de agosto de 1961, a renúncia do Jânio Quadros. Nós podemos caracterizar os acontecimentos que sucederam à renúncia do Jânio Quadros como um golpe parlamentar também, né? Ele renunciou no dia 25 de agosto, o João Goulart assumiu só no dia 7 de setembro, ele estava fora do Brasil, e nesse intervalo de 2 semanas, aproximadamente, os militares das três forças, Marinha, Exército e Aeronáutica, ministros do Jânio Quadros, eles forçaram a mudança do sistema de governo, do presidencialismo para o parlamentarismo, e empossaram o presidente da Câmara, o Ranieri Mazzilli, presidente do Congresso, como presidente da República. E aí o que isso gerou no movimento sindical? Uma série de greves e de manifestações, né? Então, depois, indo em ordem cronológica, eu vou lembrar aqui, né, rapidamente, em greves com características bem diferentes, em São Paulo e no Rio, que são os centros urbanos operários que eu estudei mais. Então, por exemplo, em 61, no dia 14 de dezembro de 61, ocorreu aqui em São Paulo uma greve pelo 13º salário, né, pela legalização, pela aprovação de um projeto de lei que estava tramitando na Câmara já há algum tempo, que instituía o 13º salário no Brasil. Essa greve, ela foi considerada ilegal pelo ministro do Trabalho e desencadeia uma violenta repressão com milhares de prisões. Houve um cerco ao Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo, que era o quartel-general da greve, ficou incomunicável por muitas horas. Houve protesto na Câmara Municipal, né? E muitas prisões, e a greve acabou fracassando, né? Depois, indo assim em ordem cronológica, tem as duas greves gerais de 62, que tem uma característica bem diferente dessa greve do 13º salário, né? Tem a greve de 5 de julho e a greve de 14 de setembro. Essa greve do 5 de julho, ela começa como uma greve comandada pelo Pacto de Unidade e Ação, que depois constituiu o Comando Geral dos Trabalhadores, o CGT, e foi uma greve contra a nomeação do Álvaro de Moura Andrade, que é um senador por São Paulo, conservador do PSD, como primeiro-ministro. E nesse meio tempo, no dia 5 de julho, aconteceu essa greve. Uma greve, o Damião Bezerra considera a primeira greve geral da história do Brasil, né? Uma greve que mobilizou, né, São Paulo, Guanabara, Rio de Janeiro, Porto de Santos, ferrovias, e essa greve é significativa também a respeito da relação do João Goulart, presidente, com os sindicatos, né? Porque é uma greve que reforçava politicamente o João Goulart na negociação em relação à questão da nomeação do primeiro-ministro, né? Mas, por outro lado, pressionava ele de baixo para cima, né? Na medida em que era uma mobilização operária da greve. A greve se concretizou, né? E alguns dias depois foi promulgada a lei do 13º salário. Então, ela começou por um objetivo, que era impedir a posse, a nomeação do Álvaro Moura Andrade, se opor a isso, e prosseguiu. Depois obteve essa conquista, o 13º salário. Finalizando essa sequência, né, é importante destacar a greve dos 700 mil, uma greve que durou 6 dias em São Paulo, final de outubro, começo de novembro
de 1963. É uma greve geral envolvendo 14 categorias sindicais. 14 categorias. Essas categorias, elas tinham datas base muito diferentes pela CLT. Então, o empresariado alega isso, que não poderia negociar com as 14 categorias, porque cada um tinha uma data base diferente. O Tribunal Regional do Trabalho acabou impedindo essa inovação que alarmou bastante a burguesia industrial de São Paulo, o consulado norte-americano também, pela sua inovação de unificar categorias, né? Dentro de uma estrutura sindical é bastante restritiva. Então, eu dei alguns exemplos históricos específicos para ilustrar, né, um período de 61 a 64, de mobilização, de greves, algumas políticas, algumas econômicas. Então, a gente vê aí uma classe trabalhadora bastante ativa, né, com formas de mobilização e greves com conteúdos bastante diversificados nesse período. Eu acho que é uma chave para entender 64, esse período, e o PTB, o populismo, o Nacional Desenvolvimentismo no Brasil, entender que o João Goulart, né, e o PTB, eles não organizaram uma força operária, não tinham um vínculo orgânico com a classe operária de São Paulo, que era, então, naquele momento, o maior centro industrial em termos de quantidade de indústrias, de trabalhadores, de operários e de ramos industriais instalados em São Paulo, né? Descrevendo as principais forças a partir das pesquisas que eu fiz no doutorado, no mestrado sobre classe trabalhadora de São Paulo. Então, havia aí, basicamente, a gente pode dizer que havia três correntes, né? Uma direita, um centro e uma esquerda. Essa divisão nos ajuda didaticamente a situar as forças do movimento sindical de São Paulo. Então, quem era a direita no movimento sindical? Basicamente, duas forças nesse período. Eram os chamados ministerialistas, que era o nome que davam para os pelegos no pós-Estado Novo. E esse pessoal, ele vai estar presente nesse período todo do pré-golpe, né? E no caso específico do Sindicato dos Têxteis, eles vão ser nomeados interventores após o golpe, né? Duas dessas lideranças já pessoal de mais idade, que tinha atuado nesse contexto repressivo autoritário anterior do Estado Novo, né? Até 45 e depois o governo Dutra também, né? Então, essa é uma parte da direita. No caso dos metalúrgicos, aparece uma outra corrente de direita importante que é ligada aos círculos operários católicos. Se formou também uma federação dos círculos operários. Algumas pesquisas indicam que aí, por volta de 64, eles tinham cerca de 2 mil filiados em São Paulo, que no caso dos metalúrgicos de São Paulo, teve como seu principal líder o Joaquim dos Santos Andrade, que após o golpe será nomeado interventor no Sindicato Metalúrgico de Guarulhos, e depois, em 65, com a antiga liderança sindical toda afastada, presa, cassada, ele é eleito numa eleição de chapa única para presidente do Sindicato Metalúrgico de São Paulo, né? Então, essa é uma segunda direita que não vem lá do ministerialismo. É uma direita que se forma
em torno dessa atuação da Igreja Católica. E havia no movimento sindical um centro, né, como tem quase que em todo o espectro político, né, ligado por exemplo, ao janismo em São Paulo. Eles vão formar, em 1957, vão tentar criar uma coisa mais orgânica que chamava-se Movimento de Renovação Sindical. E o Jânio Quadros vai apoiar esse movimento, o janismo, que tinha uma certa força sindical em São Paulo, porque o janismo, na sua origem, se aliou ao PSB. Então, em 57, forma-se o Movimento de Renovação Sindical, que não tem grande peso no movimento sindical brasileiro, mas naquela conjuntura ali foi uma tentativa desse centro. E a esquerda em São Paulo tinha um peso muito grande do Partido Comunista, né, que foi muito perseguido desde a sua ilegalidade, em 1947, mas nunca perdeu a sua base sindical, né? Então, para finalizar essa pergunta, em 64, o Sindicato dos Têxteis era dirigido pelo José Molinídio, que era um quadro do Partido Comunista. Antes, um outro dirigente, Luiz Firmino de Lima, também era do Partido Comunista. O Partido Comunista tinha uma base muito forte nos têxteis, né, que vinha lá dos anos 50. Então, a gente pode finalizar, dizer que havia uma direita, ministerialistas e católicos, um centro que era crítico à direita e crítico à esquerda, e uma esquerda que estava aliada, né, o PSB e o PCB. E para finalizar, com relação ao João Goulart, acho que vamos pegar como exemplo aquela greve que eu me referi, de 5 de julho de 62. É uma greve que, ao mesmo tempo, não obedece às ordens do Goulart, mas que apoia o projeto do Goulart e que depois o Goulart também joga, né, até um certo ponto com essa força mobilizadora, né? Então, resumindo, né, eu diria três coisas, né, concluindo: PTB não tinha um apoio orgânico em São Paulo, nos sindicatos, um. Segundo, era um governo que negociava e que cedia, tanto no plano legal quanto no plano econômico também, né? E, ao mesmo tempo, era um governo que buscava subordinar o movimento sindical aos seus Projeto Nacional Desenvolvimentista. Prontidão geral do exército em todo o país para sufocar manifestações contra o comício da central. Rio, o presidente João Goulart assinou os decretos da Supra e da encampação das refinarias de petróleo. No comício da central, Jango anunciou a decretação do tabelamento dos aluguéis. Estejam tranquilos que dentro em breve esse decreto será uma realidade. E realidade há de ser também a rigorosa e implacável fiscalização para que seja cumprido o decreto do aluguel, para que seja cumprido o decreto referente aos apartamentos. Bom, a historiografia do trabalho concluiu. Primeiro, eu poderia dizer que no pós-golpe não tinha constituído ainda uma historiografia do trabalho na minha avaliação, né? Era mais uma sociologia política que tirou conclusões que marcaram depois as interpretações sobre o que tinha acontecido, né? O Francisco Verfor é uma referência chave dessa sociologia que atribui ao movimento sindical uma fragilidade intrínseca, né? E vai-se, então, consagrar uma interpretação da sociologia, da ciência política. O Verfor é um dos autores, o Leôncio Martins Rodrigues, depois, né, que deu o seguinte diagnóstico. Primeiro, o movimento sindical do pré-64 era um movimento com uma inserção frágil nas fábricas e nas bases. Não tinha organização. Segundo, era um movimento subordinado ao projeto
do populismo. Portanto, era um movimento que não tinha conseguido romper e havia se acomodado à estrutura sindical estabelecida, né, pela CLT. E essa visão, ela explicava, né, foi entendido como uma passividade, uma incapacidade daquele antes ameaçador movimento sindical se juntar com os militares no dispositivo, como se dizia na época, sindical e militar, para impedir que um golpe que alguns entendem que começou muito frágil, muito não, mas começou tateando, né, nos primeiros momentos, poderia ter sido enfrentado por uma reação sindical, né, e militar, e política, o que não aconteceu, né? Mas o que se viu depois, aí a historiografia entra com pesquisas documentais, eu acho que essa foi uma virada, para revisar algumas questões, né? A primeira, por exemplo, me chamou muito a atenção na época, quando eu li os livros do Marcelo Badaró Matos, né, que a partir dessa pesquisa empírica, dessa pesquisa em fontes primárias, ele quantifica as greves no Brasil e no Rio, né, numa escala muito superior àquilo que se conhecia. E o Badaró mostra que houve, nesse período anterior, uma quantidade de greve muito maior, né? Isso, então, é um ponto. Depois, outras pesquisas mostraram que havia, sim, organização de base. A minha pesquisa, por exemplo, né, do Paulo Fontes, né, mostrando que havia diversos tipos de delegados sindicais, comissões de fábrica. Uma outra questão que essa tendência da ciência política, da sociologia, criticava o movimento sindical, dizia que era um movimento fraco nas indústrias capitalistas, nas indústrias privadas. Talvez um pouco impressionados pelas greves de 62, essas duas que eu falei, de julho e de setembro, né, foram greves mais em categorias de serviço público, como ferroviários e portuários, por exemplo, né? Mas a pesquisa posterior mostrou que havia sim um movimento sindical forte nas indústrias metalúrgicas, né? Então, a historiografia ela mostrou, em grande parte com dados, né, que aquela visão era uma visão um pouco de cima, né? Uma visão a partir do que aconteceu em 64. Agora, pesquisas recentes, por exemplo, também estou pensando aqui no livro do John French sobre biografia sobre o Lula, né? Política da astúcia. Ele levanta ali uma questão importante que atualiza esse debate novamente. Eu vou concluir levantando essa questão aqui, né? O que o Fente traz de uma discussão importante para nós, né? Ele diz o seguinte: a inflação, a situação econômica da classe trabalhadora, embora o governo João Goulart tivesse um projeto de reforma de base, mas para a massa operária havia uma inflação galopante e uma inquietação grande em relação a essa questão, né? A gente pode pensar outras questões ligadas a isso, mas enfim, né? Essa historiografia, para não me alongar muito, eu acho que com esse livro ela traz uma outra discussão que não é a do castelo de cartas, né? Mas sim da heterogeneidade da própria classe trabalhadora, né? E de como isso pode E a ausência justamente de uma organicidade, né? Porque o Frente fala isso, se o João Goulart tivesse se preocupado mais com a questão da inflação, das condições de vida, de salário dos trabalhadores, né? Em organizar também uma resistência operária, um vínculo com a classe operária mais orgânica, poderia ter superado, pelo menos em parte, essa heterogeneidade aí, ou essa polarização entre o bom moço e o rebelde, que, segundo ele, foi uma polarização que também pesou na possibilidade da classe operária resistir ao golpe de 64, né? Então, para concluir, eu deixo aqui minha saudação a todos os colaboradores pessoas que acompanham as atividades do Lente, né? E dizer que é muito importante,
discutir sobre o mundo do trabalho e os golpes, né? O golpe militar de 64, que nós repudiamos nos seus 60 anos, mas mais do que repudiar, ou junto com o repúdio, a gente quer entender melhor esse processo todo da relação entre o mundo do trabalho, suas organizações e movimentos autoritários, fascistas ou golpistas, como o que se impôs, né, com o golpe em 64 e que hoje continua bastante forte, né?